¡Epa! ¡Epa! ¡Cassetti! Puta, que trailer mais linda. Veja que trailer perfeita. Garota, bonita, bonita traíra. Fala aí, gurizada, Nazaruto verdinho. Só de ver essa bonitona aí. Olha aí, gurizada. Ela caiu na água, assim. Lambuzou tudo e fazer a solturinha da bicha velha agora, hein. Tô embora. Ah, veio. É, outra ilhinha. É miudinha pelo tamanho da trilha que eu vi aí. E aí, gurizada. Trilha. Nazarutinho. Fazer a soltura dela aí. Aqui na viradinha. O que ela já achou? Vamos ver. Ah, do mesmo tamanho daquela lá. Essa aí, não sei se eu não machuquei ela. Não, achei que era na guerra. Foi só em cima aqui mesmo. Olha, rapaziada, mais uma pequitinha aqui. As grandes estão andando por cima da água aí, mas não estão. Aí a fazer a soltura da
Piquititinha aqui. Tá. Ela machucou aqui, mas não machucou a guelra. Ela machucou só uma parte da boca dela aqui. Que não vai afetar em nada pra ela. Garota, escapou. Puta que pariu.